o episódio anterior de O Incrível Livro de Viagens. Bom, se você quer saber o que aconteceu, clique no izinho ali em cima, porque isso aqui não é seriado de TV. Como era difícil acreditar no que aquele livro fazia, a melhor maneira de explicar era mostrando. Bastava imaginar um lugar que o livro levava para lá. E lá foram eles e uma almofada dar uma voltinha pela cidade. Na volta para casa, a ideia foi ir mais longe. Com o problema que a Marina tem no coração e no pulmão, ela deveria evitar coisas como subir no deserto do Atacama, voar de balão, mergulhar, voar de parapente, enfim, tudo que possa ser uma ameaça para a saúde dela. E o frio que fazia em São Paulo também é. Por isso, eles decidiram ir atrás de um pouco de calor. Só iam precisar de algumas roupas, os passaportes, por precaução, e o Arlindo. Não, esse sou eu, o Arlindo tá na mochila. E lá fomos nós, para algum lugar do mundo bem longe dali. Quer saber para onde a gente foi? Não perca o vídeo da semana que vem.